Essa entrevista vai ser logo mais lá no Mineirão, às 19 horas e 30 minutos, na sala de entrevista coletiva. Então, aqui é mais uma oportunidade para você. Vou começar pelo meu início, né? Ramon Madoni foi meu primeiro treinador no Social Parque, que é um time de Society, como fala aqui, de Bobby Food na Argentina. Um grande descobridor de talentos na Argentina, mas além disso, é como se fosse meu segundo pai. É uma grande pessoa e um grande treinador de futebol. Ao meu lado está José Pekerman, que não faz falta uma apresentação para ele. Foi super campeão mundial com todas as seleções juvenis da Argentina. Foi o último treinador da Argentina na Copa da Alemanha em 2006. E além também de seu currículo como treinador, tem um valor humano que eu acho que fez muito bem na história do futebol argentino. E tomando um pouquinho de água agora, um pouquinho cansado, chegou agora com eu que agradeço pela viagem que eu fui fazer a Sergio Goycochea, que foi um grande goleiro da nossa seleção argentina. Jogou muitos anos nessa seleção e todo mundo lembrará não só pelos pênaltis do 90, sino pela performance dele sempre, que vestiu a camisa do nosso time e grandes times também. Sim. Buenas tardes a todas. Muito contento de estar en este momento y precisamente en este momento que es para la vida de Juanpi y de su familia tan trascendente. Respecto a la pregunta, obviamente que haber tenido la oportunidad de conocer a Juan Pablo son las cosas de la vida que más he valorado, porque haber recorrido muchas cosas importantes juntos ha sido fundamental, fundamental para nosotros en lo personal y fundamental para los equipos donde hemos defendido la camiseta tan importante que nos ha tocado representar, como es la Argentina. Y así como todos le damos una importancia trascendente al fútbol, tenemos ideas o una concepción de las cosas muy parecidas y sentimos que el fútbol es a veces mucho más que una pelota y una competencia donde se disputa a ver quién es el mejor. O sea, sentimos que es una vida para formar, una vida para poder conseguir amigos, para poder dar ejemplos a las juventudes, para poder guiar en una política deportiva a una nación, demostrar que el deporte ayuda mucho a ser mejores personas. Y bueno, esas cosas me enorgullece haber tenido un jugador de la calidad de Sorín, que todo lo que ha conseguido se lo ganó como me gusta a mí, con mucho esfuerzo, con mucha tenacidad, con mucha voluntad, con mucha capacidad al servicio de un juego en equipo. Y eso es lo que voy a llevar como recuerdo tan fantástico, ¿no? É mais difícil ainda, né? Porque eu acho que tem um o futebol brasileiro é o melhor do mundo. Para você, como estrangeiro, vir aqui fazer sucesso, você tem que se sobrepor, né? Então, graças a Deus, a gente deu certo. E o importante é tudo isso, a retribuição de todas as coisas, né?
O Samuel Rosa, né, do Skank, foi que me ligou para fazer parte do jogo da preliminar, né? E para mim, pô, uma honra participar, né? Amo futebol, lógico que acompanho o Sorin no Cruzeiro, principalmente, na seleção argentina. E o Sorin é um cara que curte Sepultura também, né? A gente já tocou na Argentina já desde 15, né? 20 anos atrás. E é muito legal ter esse contato agora, né? Através do futebol e ter essa chance de participar dessa festa, né? Com tanta gente importante no futebol, da história do futebol, né? E, pô, tô muito feliz de participar, né? Verdade, a palavra certa é amigo. Porque ele quebrou a barreira, né? O Sorin foi a primeira pessoa que fez eu pensar no racismo que eu tinha com os argentinos, pela rivalidade no futebol. Depois eu tive a oportunidade de jogar no Independiente em 2004, depois do Cruzeiro. E ele me ajudou muito, a família dele. Então foram pessoas que marcaram a minha vida, dentro e fora de campo. Eu tenho certeza que hoje é o final da despedida dele e todos nós vamos chorar com ele, porque queríamos ele mais um pouco no campo, né? Mas tudo tem um tempo determinado. A gente deseja sorte a ele agora, nessa próxima etapa da vida dele, a família, a herdeira que chegou. A gente está muito feliz de estar junto nessa hora.